Mano, iniciando mais um videozão aqui top no canal do Luke, certo? E adivinha que a gente vai fazer nesse vídeo, galera? Uma coisa diferenciada demais A gente vai fazer Uber, galera Com a viatura aí da polícia O Corolla da polícia Rebaixado, família Então dá atenção, mano Cê é louco, não podia nem tá fazendo isso aqui com o carro mas gente tá fazendo que nós é policial descolado, né, pai? Nós é diferenciado. E olha a viatura como é que tá, galera. Nazaro 20 rebaixada, mano. Você é louco, mano. Minha viatura aí tá bem modificada. Então a gente vai fazer Uber com essa viatura, galera. Então acompanha aí. Que vamos colocar aqui no aplicativo, né, família? Vamos colocar no aplicativo aqui. Primeiro passageiro aqui. Tá dando lá no bairro dos boys. Cê é louco, família, mano. Vou encostar no bairro dos boys de viatura rebaixada. Ninguém vai entender nada. Os caras vão ficar de cara, mano. <laughs> então vamos encostar lá no bairro dos boys. Cê é louco, mano. Tô com medo aqui, hein, galera, mano. Porque eu sou polícia, né, galera? Eu não posso também ficar arrastando muito. Mas eu acho difícil algum policial ver, galera. Porque é um horário aí mais tranquilo, mais de boa. Eu acho que é difícil, mano, o policial ver isso aqui. Mas, o pai tá arriscando, galera. para fazer o conteúdo pesado pra vocês aí, o pai tá arriscando. Então, tamo me encostando lá, hein, galera. Tamo indo lá no bairro dos boys, lá daquele jeitão. E tá dando aqui o aplicativo, né, mano. Agora eu quero ver a reação do pessoal quando for pra entrar na viatura, hein, galera. Ó. Mano, o bagulho não tá nem passando na lombada, galera. Mano, o bagulho tá foda. Então, tô me encostando lá, galera, mano. Vamos ver qual que vai ser a reação do passageiro, galera, mano. Moleque vai ficar de cara, vai ficar de cara tropinha, mano. Não tô nem acreditando. Você é louco. Tamo chegando aqui, galera, já, ó. Vou virar direita aqui, ó. Vou virar direita agora. E aí a gente já chega aí. Ó, passageiro aí, galera. Olha aí, ó. Deixa eu encostar aqui o carro. Pera aí, pera aí, meu parceiro. E aí, filho? Suave? De boa? Cê é louco, hein, pai? Aí, ó, e a interninha dela, gostou? Caraca, velho, internou na top, hein? Então é isso aí, mano, você vai de Uber aí, hein? Não, de Corolão, Viatura, não, Aro não 20. Não atrás da porta, tá ligado, na, na, no banco de trás. É, viu? É. Chama, então bora. Cê é louco, rapaziada, mano, Tamo com o parceiro aqui, ele gostou, hein, do Uber, hein? É, e aí, pai, tá tomando um arzinho aí? Você tá louco, mano. Nunca tinha bala no banco da frente, tá ligado? Eu já até ia até perguntar se tinha bala ou água, mas se tem bala vai ser bala de outra coisa, né, velho? Então é mas não tem bala aqui. <laughs> é, bala não tem não, meu parceiro. Só, só ali mesmo, ali atrás. A, a cadeirinha dos, dos, dos clientes, pai. <laughs> então vou te levar lá para ver via... Vou te levar é. lá na, na oficina, vou marcar aqui. Tá pertinho, hein? Na outra quadra ali você já desce. bagulho raspei, meu parceiro. Cê é louco. Tem que ser na zero com essa viatura aqui, hein. Tá na zero vinte aqui. Cê é louco. Aí, tamo na rua aqui, pai. Tamo chegando. Já vou te deixar aí. Ó como tem que passar na lombada com ela, pai. Dá atenção, ó. Tá, pô. Tá parecendo minha paratinha de mano. <laughs> é, meu parceiro. Eu, eu vim no encontro de carro aí ontem. Ixi, a ti roubou a cena tudo. Tá ligado, meu pai. É isso aí, mano. Cheguei aqui. Tamo junto, meu parceiro, satisfação total. Valeu, velho. É isso aí, rapaziada, mano. Já trouxe aqui o passageiro, certo? Ele vai meter marcha Valeu, agora. irmão, tá aí no cartão, viu? É nós, meu rei. Obrigado hein pelo cartão. É nós. Valeu. Então é isso aí, tropinha. Vamos pro próximo aí. Vamos ligar o aplicativo de novo aqui. Você é louco, tá dando ali, galera. Sabe aonde, mano? Eu tô com a rapaziada, mano. Tá dando aqui no hospital pertinho mano do lado, você é louco do lado da oficina. A Uber já jogou aqui para mim aqui. Olha, o passageiro tá até ali galera esperando já mano. Já vamos encostar o carro ali daquele jeitão, ó, certo? Aí ó, salve meu parceiro. E aí? E aí? Beleza? Beleza? E aí? Vamos aí no corolão rebaixado, pai? De viatura? Uma viatura por nada. Por que, paisão? Viatura da polícia, não? Né? Não, mas tá suave, não vou te prender não meu parceiro. Rapaz. Mas aí, tá ligado, né? Vai pular um pouquinho a viatura. <laughs> e aí, vamos ou não vamos? Eu acho que não, hein? Ixi, mano. Ih, galera, deu ruim, mano. passageiro não quer ir. Mas e, mas e agora, meu parceiro? Você vai cancelar a corrida? Sim, hein? Ixi, mano. Ah, então tá bom então, né, mano? Então é nóis. Prazer é, aí, mano. Falou. Falou. Caramba, família, mano. O passageiro não quis ir. Vocês viram aí que ele ficou meio de cara, mano, com a viatura. Cê é louco, mano. Acontece, né, família? E a viatura da polícia ainda é rebaixada, mano. Os caras não entendem nada, os caras. Acho que é até é uma pegadinha, né, mano. Vamos aí ligar. Vamos encostar aqui na esquina, galera. Vamos ligar o aplicativo aí. Certo? Vamos encostar aqui. Ligar aplicativo. Tá dando lá na favelinha, galera. Lá na favelinha lá. Você é louco, mano. Moiado encostar de viatura na favelinha. Mas fazer o que, né, tropinha? Então vamos encostar lá. Pra buscar o um parceiro aí. O nome dele aí tá dando no aplicativo é Stonks, mano. Bichão diferenciado aí. Vamos aí, vamos encostar lá. Esticar aqui que a viatura. Vou chegar rapidão, galera. Porque, mano, eu já vou ter que encostar na delegacia lá. Na, na, na base. Não posso estar moscando aqui também, né? Aí ele aqui, galera, ó. Opa, salve! Talvez você é louco essa viatura aí, rapaz. É, paizão. Gostou? Você hum, é louco, da hora, hein, mano. Oh, me leva lá na escola rapidão, tô atrasado. Opa, bora, bora, bora. Vai no, vai no banco de trás, pai. Eu vou abrir o ah, banco de trás aqui. Beleza. Cê é louco, meu parceiro. aí? Gostou da viatura, pai? Cê é louco? Gostei, mano. Chegar lá na escola, chamar a pessoa da palavrinha, cê é louco. É, paizão. <laughs> Quis vir até na frente, né? Seu pilantra? <laughs> Claro. Não, vamos chegar. Não. Isso aí, pai, tá certão ah, pai, então, Chama a atenção. Tu deixa tu sair com assim? Ah, né, pai? Não deixa, mas no esquema, né? Rapidinho. Ah, tá ligado? Tá ligado. Poder acelerar mais mano? tá ligado? Tô atrasadão. Ah, vamos, vamos. Beleza, dá uma acelerada aqui, pai. É corolão, no talo, hein? No Tio. talo, pai. Aí, pai, chegamos na escola, hein? Ah, esse na frente, ó, oh, oh, as novinhas já tava tá dentro, que você é louco. Pegar uma por uma. <laughs> Aí sim, bichão, estourou. É isso aí, pai. Obrigado aí por ter colado aí na viatura, mano. Pô, oh, valeu aí, mano. Valeu aí, bom. Trabalhei pra tu. É nóis, meu rei. Eu passar aqui mais vezes também, mano. Curti demais esse Corolla hein. Tá ligado, Tamo pai. Junto aí. Tamo junto. É isso aí, galera, mano. Agora vamos fazer mais um, mais um passageiro aí, galera, antes de. Antes da gente terminar aí o Uber, certo? Dia de Uber. Vamos lá no. o oh, próximo passageiro aqui deu lá no. No shopping, galera. Deu no shopping, mano. Então vamos encostar lá. Próximo passageiro aí, daquele jeitão. Vamos ver aí qual que vai dar. Sério, louco? O coro tá baixo demais, família. É até difícil de andar com o carro, mano. Depois eu vou ter que subir ele um pouco, mano, na fixa, porque tá fogo, galera. Tá embaçado, mano. Sério, é louco, mano. Então vamos aqui, certo? Vamos ver onde que, onde que tá dando aqui o passageiro, tá chamando. Você é louco, vocês viram um louco ali da Evolk? <laughs> Passou um milhão. Vamos procurar aqui o passageiro. Ai, tá ali, ó. Tá aqui o passageiro, hein? Eita, galera. Eita. Será que é ele, mano? Eita, é o sargento, família! Moiou, família, é o sargento. Como é que barbaça é essa aí, ô amigo? Oi, sargento, tudo bem? Que barbaça é essa que você tá fazendo aí? Ah, o que, sargento? essa viatura rebaixada aí, desse jeito aí? Nossa, sargento, rebaixaram ela? Não vi né? Ne... tá altíssimo aqui, ó. Bom dia, bom dia, sargento. Bom dia, senhor. Desculpa. Então, é... é... Então, eu também não sei como ficou assim... Se, se for, você tá então... fardado de viatura. Que que é essa aí, amigo? Então, é, sargento. É o que eu tava falando pra você. Eu tava fazendo um vídeo aqui pro canal aqui. Mostrando a viatura aqui pro pessoal, entendeu? Mas eu vou deixar o original depois. Mas, como você tá, tá aqui fazendo Uber de viatura, é isso? Oi? Você tá fazendo Uber de viatura? É. Então, mas é o seguinte: viatura não é, não é pra fazer Uber, não. Tem que é ser pra ocorrência de, de polícia. É, sei, senhor. E Eu ainda, tô mais, errado. ainda mais você ganhando ela desse jeito aí, rebaixando essas rodas aí. Eu desse tô... jeito aí. Não é. pode, ir, não, amigo. Não, senhor. Não vou mais fazer isso, não. Desculpa. Desculpa. Essa viatura é particular ou do governo? Essa é aquela lá do governo, né? E fez isso? isso e fez essa banhanagem com a viatura do governo? Ah, só pra fazer um vídeo, mas não vai mais acontecer isso, eu prometo. Assim sim, espero. Tá bom, senhor. Vou, Então vou levar ela pra arrumar, tá bom? Tenha uma boa tarde. Boa tarde, senhor. Nossa, família, morreu, morreu, morreu demais, mano. Vocês viram aí o sargento... Mano, morreu, família, mano. Logo o Sargento chamou nós, mas né? não Uber morreu, família, morreu. Vou lá levar agora pra deixar original, né, pai? Tá ligado? Cê é louco, família, mano. Amassa no like aí, videozão diferenciado. Cê é louco, família, mano. O Sargento ficou bravo. Será que eu vou tomar punição, mano? Não sei, mano. Vou lá levar a viatura pra deixar original rapidão, hein? Tamo junto, família. Amassa no like aí, é nóis.